Shetu ni sa ne mara moya mita charge telephone. Jo shuku ine bibi na shuku ni fata mama yembe sa mama bibi me bibi na ko ni fata se ni moche bana. Oh sa una bibi. No petit. Mi ko le muntu mina yakupenda. Kupenda mi kufunda ku masomo. Sisa lale. Nesima sa petit. Wona you are Swiss diplomé en amour. Mie, eu vou fazer uma papel, uma breve, vou participar de uma formação, uma pendo. Camila está ocupando. Eu pensei, pera, Camila ocupa uma pendo e outra Inês o Congo.